28 ao... Irmãos, vamos ler um texto na Palavra de Deus para uma breve e sucinta meditação nesta noite. Aleluia! Evangelho segundo escreveu Lucas, capítulo 24, último capítulo de Lucas. Glória a Deus. Do versículo 28 ao 30. Lucas capítulo 24, versículos 28 ao 31. Glória a Deus. E chegaram à aldeia para onde iam, e ele fez como quem ia para mais longe. E eles o constrangeram, dizendo: fica conosco, porque já é tarde, e já declinou o dia. E entrou para ficar com eles. E aconteceu que, estando com eles à mesa, tomando o pão, o abençoou, e partiu-o, e lhe deu. Abriram-se-lhes os olhos, então os olhos, e o conheceram, e ele desapareceu-lhes. Amém. Podem sentar, meus irmãos. Esta era uma das aparições de Jesus depois da sua ressurreição. Ele apareceu as mulheres, mãe, a sua mãe e algumas irmãs que foram ali cuidar do seu corpo. E quando chegaram lá, viram que a pedra que fechava o túmulo estava removida e tinha um anjo assentado ao lado do túmulo. Uma pergunta interessante fazer: onde é que estavam os guardas, hein, irmão? Que cuidava do túmulo de Jesus. Uma pergunta boa para os teólogos tentar responder, né? Porque o anjo estava lá, mas e os guardas? Estavam tomando conta. Essa é uma pergunta, hein? Os teólogos me ajudem depois a me responder isso. A verdade é que o anjo disse: quem é que vocês estão procurando? Ele disse: olha, será possível que o senhor não está sabendo? Pois viemos procurar Jesus, o Nazareno, o homem da Galileia, que foi morto há 3 dias atrás. Ele disse: ele não está mais aqui, não. Ele já ressuscitou. Olha a pedra aqui que foi removida. Se vocês quiserem, podem entrar aí, pode ver. Eu acho que alguma delas deve ter entrado e disse: ele não está aqui mesmo, não. Ele ressuscitou. E elas voltaram um pouco tristes, alegres, mas um pouco apreensivas, se podemos dizer assim. Algumas esfuziantes. E quando estavam voltando de caminho, a Bíblia diz que elas se encontraram com Pedro. Encontraram também com Tomé. Lembra disso? Quem foi que deu a notícia para Pedro que ele havia ressuscitado? Hã? Vamos, gente. Cadê os bons de Bíblia dessa igreja? Cadê os obreiros? Quem foi que deu a resposta? Quem respondeu para ela? Quem deu a notícia? Não foi o anjo, não. Hã? Maria,
Mas quem? Maria Madalena ou a Maria Mãe de Jesus ou as outras Marias? Aquela da qual Jesus tinha expulsado 7 demônios. Glória a Jesus. Disse: o homem não está mais lá não, ele ressuscitou. Glória a Jesus. Glória a Jesus. E Pedro foi, começou a dar notícias para outro e encontrou com Tomé. E disse: o homem ressuscitou. Tomé disse: eu só acredito se ver. E Jesus sai dali. Mas houve um outro fenômeno. Porque muitos mortos que haviam sido mortos ao longo da vida e sepultados, ressuscitaram. Glória seja dada ao nome do Senhor. E chegaram lá na casa deles. Eu fico imaginando, que espanto e que terror. Você já parou para imaginar, irmão? Alguém que já morreu faz tempo, chegar lá e bater na porta da casa: ei, sou eu. Tem muita gente que deve ter saído correndo. Isso é um fantasma, é doido. Jesus, você... rapaz, abre aí, rapaz. Vai preparar comida, eu estou com fome. Eu acho que tinha muita gente que, se Jesus ressuscitasse alguém, muita gente ia sair correndo aí. Aleluia! Né? Sair correndo. E depois houve uma sequência de aparições de Cristo em vários locais. E esses discípulos estavam voltando desacursoados de Jerusalém em direção a... Hã? No caminho que seguia para Emaús. E eles iam conversando entre si sobre o que estava acontecendo. O que havia acontecido no caminho, melhor, em Jerusalém. E não se aperceberam que no meio do caminho entrou alguém no assunto e na conversa e disse: o que é que vocês estão conversando? Qual é o assunto do dia? Deixa eu participar dessa conversa aí. Do que vocês estão falando? Ué, nós estamos falando dos últimos acontecimentos. Mas que acontecimentos? Não é possível que só você não sabe. Todo mundo está sabendo, só você não sabe o que aconteceu em Jerusalém. O que é que fizeram com aquele homem justo, poderoso em obras e palavras, a maneira como maltrataram a ele, e foi morto por morte de crucificação, é a pior que tem. E a morte por crucificação, irmãos, ela era mais horrorosa ainda. Era, a cruz era símbolo de ignomínia, de desprezo. Não existe morte mais humilhante, mais vexatória para a família e para a pessoa do que a morte sob cruz. Porque a morte sob cruz era a morte para os piores bandidos. Então, quem era crucificado? Não era gente boa, nem injustiçada. Era bandido ruim, da pior qualidade. Gente maligna, perversa. E a tradição dizia que todas as pessoas tinham que dar notícia uma para as outras e dizer: olha, foi morto alguém lá em Jerusalém e foi por morte de cruz, de crucificação. Essa notícia tinha que percorrer para haver temor e respeito. Era o pior tipo de pena de morte que existia. Mas não era só isso, é porque as pessoas tinham a obrigação de falar uma para as outras. Essa notícia tinha que correr. É por isso que eles ficaram indignados e dizem: não é possível que só você não está sabendo. Como tivesse dizendo: você parece até que não é. Você parece até que não está vivendo aqui. E eles começaram a falar a respeito de Jesus, mal sabendo que Jesus estava com ele no caminho. Aleluia! Glória a Deus!
no caminho dessa vida, você nunca está sozinho. Sempre Jesus está com você. Ele disse: eu estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Você tem sentido a presença de Jesus na sua vida? Muitas vezes você não sente. Muitas vezes você não sente, mas Ele está com você. Aleluia! Aleluia! A Bíblia diz que não existe uma folha da árvore que caia sem que seja a vontade dEle. Tudo está nas mãos dEle, a nossa vida está nas mãos dEle, o nosso destino está nas mãos dEle, o nosso futuro está nas mãos dEle. E Ele nunca nos deixa só na caminhada desta vida. Mesmo quando a gente ignora e não conhece a Ele, Ele continua caminhando conosco. Ele diz: eu estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Ele é o amigo das horas incertas. Ele é o amigo de todas as horas. Bem cantou aqui hoje a nossa irmã: Jesus, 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 leva esse nome com Ele, anda com Ele, caminha com Ele, não abre mão da presença dEle. Mas quando você está fraco e não estiver sentindo a presença dEle, mesmo assim Ele está com você. Será que você pode glorificar a Ele nessa noite? Neste ano que se inicia, você não pode abrir mão da presença dEle. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. A presença dEle é insubstituível. E quando Ele chegou perto da residência daqueles homens, Ele fez como que ia para mais longe, ou ia seguir viagem. E aqueles amigos, companheiros de viagem, disseram para Ele: entra aqui, fica conosco. Eles não sabiam que era Jesus ainda. Aleluia. Entra aqui, hospedeiros, coisa boa. Até então Jesus não havia se apresentado a eles, mas Ele dizendo: entra aqui, fica conosco. Disse: não, eu preciso seguir caminho, rapaz, eu tenho uma viagem comprida para fazer ainda, eu tenho muita coisa para tratar ainda. Disse: não, mas está noite. A noite já chegou, a noite é perigosa, é perigo de salteador, de assaltante, de bandido, de besta fera. Não, não vai nessa caminhada não, entra aqui, rapaz, pousa aqui, vamos nos alimentar. Ele disse: não dá, não dá, eu preciso seguir viagem. Entra, rapaz. Ele disse: não, não dá não, deixa para outro dia. Ele disse: não, vocês não vão sair daqui não. A Bíblia diz que eles o constrangeram, vê se não tem essa palavra aí. Versículo 29, e eles o constrangeram. Irmão, você sabe o que é constranger alguém? É alguém dizer assim, o Romeu querer dizer: não, eu preciso ir, pastor. Ele disse: não, você não vai não. Não, não, mas eu tenho que ir, pastor. Me dá licença. Ele disse: não vai, você não vai sair daqui. Pastor, dá licença que eu tenho que sair, eu tenho mais o que fazer. Não vai sair. Só vai entrar e vai ficar aqui essa noite. Você não vai sair. Disse: mas eu mando em mim. Não manda não. Não manda não, você vai ficar aqui conosco. Entra e vai pousar aqui, vai ficar aqui. Aleluia! Irmão, imagina a criatura falando para o Criador: o Senhor vai ficar aí, o Senhor não vai sair. E ele disse: então está certo, já estou vendo que vocês não vão me largar mesmo. Teve um outro homem na Bíblia que fez uma coisa semelhante assim com Jesus, né? Porque aquele anjo que apareceu lá, anjo não tem poder de abençoar ninguém, anjo não cura ninguém, anjo não abençoa ninguém, o anjo não muda nome de ninguém. Quem apareceu ali foi Cristo. Anjo só é portador de recado, de mensagem, anjo não abençoa ninguém não. Era Cristo Jesus que apareceu lá para Jacó.
Isso é uma teofania, uma aparição de Cristo no Antigo Testamento. Jacó lutou a noite toda com um anjo. E quando chegou o amanhecer do dia que o sol já estava nascendo, o anjo disse: dá licença que eu tenho mais o que fazer. Ele disse: tá, do nada. Que conversa é essa? O senhor não vai sair daqui enquanto não me abençoar. Eu quero a minha bênção. Disse: não, pai, já acabou o culto para mim. A vigília já terminou, está na hora. Disse: não, terminou para o senhor, para mim não. Eu não recebi a minha bênção ainda, o senhor não vai sair daqui enquanto eu não receber a minha bênção. Glória a Deus! Foi mais ou menos o que esses homens fizeram lá no caminho de Emaús. Essa aí o senhor não sabia não, pastor Nain. Essa aqui o senhor está aprendendo daqui. Nem adianta procurar em livro que não vai achar. Essa vem direto de lá. É de lá para cá. Nem eu sabia também. Glorifica o nome de Jesus nessa noite. Eles o constrangeram dizendo: fica conosco, porque já é tarde, já declinou o dia. E ele entrou para ficar com eles. Irmãos, tudo que nós precisamos para este ano é a presença de Deus na nossa vida. Diga comigo: Jesus, fica comigo. Fica na minha casa, fica no meu local de trabalho, por onde eu andar, fica comigo. O dia está se pondo, diga bem alto: o dia está se pondo, as trevas estão chegando sobre este mundo. Noite é lugar de trevas, de grandes provações. Fica conosco, fica na minha casa. Fica na minha vida, fica no meu ministério, fica na minha igreja, fica conosco, fica conosco. A presença dele é sinal de proteção na nossa vida. Fica conosco, Senhor. E Jesus entrou. E já logo eles foram preparar a comida e dizem: meu amigo, fica tranquilo aí. Eles foram preparar o alimento. Puseram a mesa, certamente lavaram os pés de Jesus, porque era tradição, quando você recebia alguém, você pegava um balde, uma bacia com água, uma toalha e lavar o pé do viajante. Isso era uma tradição, era sinal que estava sendo bem recebido em casa, lavar os pés do mestre. Irmão, lava os pés do mestre.
trata bem o mestre quando chegar lá em casa, dá atenção para ele, irmão, dá atenção para ele, não troca ele por televisão lá não, irmão, dá um lugar para ele lá, não troca ele por internet não, irmão, não troca ele por conversa fiada não, irmão, dá atenção para ele, o visitante está lá, cuida direitinho dele, lava os pés dele, refrigera a alma dele. Aleluia. Aleluia. Tanta gente maltratando o mestre dentro de casa. Ele só é crente dentro da igreja. Lá em casa ele esquece a Bíblia de um lado. Só lembra de pegar a Bíblia no domingo. Mulher, onde é que estava a minha Bíblia? Eu deixei aqui. Domingo passado eu deixei ela aqui. Ó. Eu falei para você não mexer nela. Não, meu bem, mas eu guardei em outro lugar, mas eu disse, não mexe, porque toda vez que eu vou para o culto, eu já sei onde é que está a Bíblia, ela está aqui. Ô, glória! É, não conversa com o mestre, Jesus fica lá, não sei se fazendo o que lá, vai que ficar Jesus em casa, você não conversa com ele, você não fala com ele, você não dá atenção para ele, nem na hora de comer você não está mais orando, na hora de dormir você faz aquela oraçãozinha de qualquer maneira, ô Jesus, fazer que nem aquele garoto que achava ruim demais orar todo dia, então ele escreveu uma carta bem bonita, assim, uma oração bem bonita, e aí ele fixou na cama assim, ó, e toda vez que ele ia dormir, tá, ele tinha tanta preguiça de orar que ele falava assim, Jesus, lê aí, ó. Tem gente que está pior do que esse garoto, que não teve nem para Jesus ler, não colocou mesmo. Ele tá, tem gente que está pior do que esse garoto. Tem obreiro da Assembleia de Deus, que está pior do que esse garoto. Ele não ora nem para dormir. E depois quer que Jesus abençoe a vida dele. Não vai mesmo. Não ora para almoçar, não ora para jantar, não tem culto doméstico em casa. O que é que Jesus fica fazendo lá? Fazendo nada. Você não dá atenção para ele, você ignora ele. Você não sente a presença dele, você não conversa com ele. Você não deixa ele falar com você. Você também não fala com ele. Aqueles homens foram preparar uma refeição para o mestre. Você já convidou Jesus para sentar na mesa com você? Qual foi a última vez que você convidou Jesus? Senta aqui comigo. Aleluia. Assentaram com Jesus na mesa. Eles não sabiam até então que era Jesus. Jesus se assentou com eles. E disseram um para os outros, hoje o privilégio de orar vai ser seu, meu companheiro. Aqui em casa, quando o visitante chega, é o visitante que abençoa a casa. O senhor pode pegar o pão aí e pode abençoar. E Jesus pegou o pão, que beleza. Uma das coisas mais sagradas que existe neste mundo, mais sagradas que existe nesse mundo, que as pessoas não estão dando valor mais, é o assentar a uma mesa para comer. É uma das coisas mais santas e mais sagradas que existe neste mundo. Há pessoas hoje que já não fazem, muitos lares hoje não se faz mesa para jantar, e nem para almoçar, e nem para tomar café. As pessoas passam, juntam um pouco de comida num lugar assim e vai para frente de uma televisão. Essa é a verdade, eu estou falando aqui para muita gente, eu estou falando aqui para uma grande parte desta igreja que faz isso aqui todo dia. Eu não estou falando aqui para
um, dois ou três. Eu estou falando para uma grande parte da igreja que está me ouvindo hoje. Eu só não vou pedir para você levantar a mão para você não passar vergonha, porque tem muita gente que não vai ter coragem de levantar a mão. Pastor, essa pegou de jeito, hein? Eu sabia que ia pegar. Ah, mas você não tem luta. Não é uma das coisas mais sagradas que existe a hora da alimentação? É sagrado, pastor. Preparar a mesa, colocar os pratos na mesa, colocar o alimento na mesa, chamar a família. Tem marido que não conversa com a mulher nem na hora do almoço mais. Ele não consegue sentar, porque ele não consegue sentar de frente para a esposa para olhar no olho dela e ela olhar no olho dele. Famílias que não se assentam mais porque o pai não tem coragem de olhar para o olho do filho e nem o filho para o olho do pai. Essa é a verdade. É por isso que os lares estão se desfazendo, os filhos estão se odiando, porque você, em vez de como sacerdote do lar botar a coisa em ordem lá, você é o primeiro a pegar o prato de comida e ir para frente da televisão. O horário da refeição é sagrado. Era uma coisa que lá em casa nunca meu pai deixou, nunca, nem meu pai nem minha mãe, nunca permitiu que nós comêssemos com um prato assistindo a televisão, nunca. Tinha que assentar todo mundo na mesa. Meu pai chegava, ele tinha um lugar dele na mesa, coisa de gente antiga mesmo. É antigo, irmão, mas eu estou aqui de pé por causa dessas coisas antigas. E as famílias hoje que estão em pé aí, é porque mantém essas coisas antigas aí. Esses psicólogos pederastas que estão por aí ensinando as pessoas a viver, eles não têm vida com Deus, não têm vida com família, não têm nada. São uns infelizes, uns miseráveis. Eles não têm nada para ensinar para nós, não. Eles não conhecem a palavra de Deus. Eles são cegos. Incrédulos. Esses artistas podres e pornográficos dessas redes de televisão, isso não tem nada para ensinar para nós, porque eles aprendem do Satanás, eles não aprendem de Deus. Aqui você está aprendendo de Deus. Essa é a verdade. Então meu pai sentava assim na mesa, ele tinha o lugar dele na ponta. Sentava na mesa assim, e o filho tinha que tudo vir sentar e comer com ele. Sentar. Isso era todo dia. Até o dia que eu saí de casa para me casar, era todo dia. Estava em casa para comer só na mesa. Sentava lá, aí ele orava, ou mandava um dos filhos orar. A gente orava e assentava ali e comia. Enquanto todo mundo não comesse direitinho, ele não terminava de comer, ninguém levantava da mesa. Coisa de gente velha mesmo. Coisa de gente antiga. Hoje em dia isso aí não tem nada a ver. Mas tem tudo a ver. Tem tudo a ver. Faz isso lá, irmão. Você não está fazendo até hoje? Faz a partir de hoje. A partir de amanhã, faz isso lá. Você vai ver como o diálogo na sua casa vai melhorar. E ali na hora do almoço, aí minha mãe já aproveitava sempre a mamãe, né? Isso é, Manuel. O Abner tirou uma nota baixa na escola. É mesmo, é? Ah. Não, pai, não é bem assim. Isso é. Você está falando que sua mãe está mentindo, rapaz? Então ali já aproveitava e já lavava a roupa suja também, né? Glória a Jesus. Dali alguém já saía ou premiado ou castigado. Já saía dali para o castigo. Ali a gente recebia as ordens. É, você vai poder ir final de semana, vai poder chutar bola, você não vai poder.
como é que vai fazer, quais são as atividades, qual que não é. Ali já passava as rodas direitinho. Então, sentar na mesa, além de ser um momento de prazer, também era um momento de responsabilidade. Lá em casa é assim. Pode não servir para você, para mim serviu. É? Jesus assentou na mesa, pegou o pão, e a Bíblia diz que o abençoou. Aleluia. Sabe quem abençoou o pão na nossa casa, irmão? É Jesus. O abençoou e o... Aí eles se lembraram. A hora que Jesus abençoou e partiu o pão, eles disseram, abriu os olhos. A Bíblia diz que imediatamente os olhos foram abertos. Eles entenderam que Jesus estava naquele lugar. Aleluia, glória a Deus. Aonde Jesus deixou se apresentar? Na mesa! Eu estou dizendo que a mesa é um lugar santo. Ali é o resultado do seu trabalho, dos seus esforços. Você que trabalha honestamente e traz o seu pão para dentro da sua casa, tu tem que chegar, convidar Jesus, pedir a bênção de Jesus, porque Jesus está naquele lugar. Aquele lugar é santo. A outra bênção é exatamente essa, meus irmãos. A bênção do pão de cada dia. Aleluia, aleluia, aleluia. Não agradeça pelo pão que você vai ter, não. Agradeça pelo pão que você já tem. A Bíblia diz, o pão nosso de cada dia nos dá hoje. Ele te deu o pão de cada dia. Então agradeça a Ele, glorifica a Ele, exalta o nome dEle, dá prioridade para Ele. Jesus abençoa o pão que está sendo servido nessa casa, que não faça mal para o meu corpo físico, dá o alimento para as nossas almas, abençoa a mesa dos órfãos, da viúva, dos necessitados, dos carentes, abre a porta de empregos para os meus irmãos, Jesus. Também não precisa ser uma oração tão comprida, né, irmãos? Tem uns irmãos que sentam para orar também, começa a orar pelo mundo inteiro, aí também ninguém aguenta, né? Aí ninguém aguenta, né? Conta aqui uma história que uma vez o pastor Paulo convidou um irmão para fazer uma oração, e o irmão começou a orar, Jesus, e aí ele empolgou que estava perto do pastor Paulo, disse, agora vou entregar o recado mesmo, orou para cá, e orou para lá, e profetizou, e depois ele acabou de orar, disse que entrou pela América do Sul, e foi pela América do Sul inteirinha, né? Aí depois saiu da América do Sul, entrou na América Central, foi para a América do Norte, foi para a Ásia. Ah, quando chegou lá para a Ásia, ele acabou a oração dele, o pastor Paulo já dava, ó, aí ele disse, uai pastor, o senhor não esperou? Ele disse, rapaz, enquanto você estava no Brasil estava tudo bem, mas a hora que você entrou da América do Sul para fora, eu disse, isso vai, a comida vai esfriar todinha aqui, né? Também não é assim, né, irmão? Também não é assim, mas você tem que dar graças, porque a bênção de Deus está ali. Irmão, nós precisamos da presença de Deus, mas nós precisamos da bênção de Deus no nosso lar, na nossa casa, no nosso pão de cada dia. Nós precisamos da revelação de Cristo Jesus. Os olhos deles foram abertos e eles viram que era Jesus, conheceram Jesus, o entendimento deles foi renovado. Oh, meus irmãos, que o Espírito de Deus abençoe a minha e a sua vida. E neste ano de 2009, nós tenhamos a presença de Deus como marca na nossa vida, tenhamos a bênção de Deus sobre o pão nosso de cada dia, e que possamos ter a presença de Deus revelada a nós todos os dias da nossa vida nesse ano de 2009. Amém, meus irmãos? Vamos ficar em pé para orar ao Senhor. Deus, nesta hora nosso coração, Senhor, palpita de alegria,
Ó nosso Deus, nós estamos felizes de ouvir esta palavra vinda do céu. Ó Deus, esta palavra ungida, esta palavra graciosa. Esta palavra, Senhor, aleluia, vinda dos lados dos teus servos. Teu servo, Senhor, nosso pastor, Pai querido, que tem sido usado por ti de uma forma especial, ó nosso Deus. Aleluia, porque ele tem entregue a sua vida, os seus cuidados. Ó nosso Deus, ele tem colocado à tua disposição para falar para o teu povo, ó Deus. Aleluia, palavra de graça, de poder. Ó Deus, de estímulo, a fé, ó Deus, a perseverança em tua presença, nosso Deus. Nós te agradecemos, aleluia, porque estamos confortados. Estamos agora, nosso Deus, aleluia, felizes, ó nosso Deus. Nós vamos continuar, ó nosso Deus, te servindo com todo o nosso coração, com a alegria da nossa alma. Muito obrigado, nosso Deus. Usa o teu filho cada dia para falar na tua igreja. Ó Pai querido, e também, Senhor, aplica os nossos corações a mensagem que temos ouvido e a tantas outras. Em nome de Jesus. Amém. Amém.